Ainda na cidade, uma covardia contra um idoso de 70 anos aconteceu no bairro Jardim Atalaia. Um homem teria usado uma pedra como arma para atingir a cabeça do idoso. Segundo o boletim de ocorrência, o suspeito que fazia o serviço de pedreiro para a vítima não teria gostado de ser chamado a atenção e começou uma discussão. Pô! Aí o idoso teve uma lesão na testa com isso aí, né? E foi socorrido ao hospital municipal. O suspeito seria morador da cidade de Alpercata e ainda não foi encontrado. Seria o pedreiro que estava trabalhando lá então? Foi o que eu entendi? É tipo assim, assentou uma pedra fora do lugar. Aqui, tem como ser. Não, vamos tirar isso aí e colocar isso aqui, vai ficar melhor assim. Não, não põe assim transversal, não. Põe ele quadriculado. Agora a gente não tá podendo nem falar isso com a pessoa que a gente contrata, não, ô diretor? É perigoso, né? É. E o senhor fica falando aí, vira pra um, vira pra dois. O senhor toma cuidado, não vai ficar dando ordem. Tá vendo como é que tá o mundo aí, ó? Ah lá, espia, gente. É, coloca do lado de cá. Começa a discussão, pega a pedra, dá uma pedrada. O mundo, eu acho que ainda não tá acabando o mundo não, né? Mas já pode acabar. É, pra mim já deu. Meu Deus do céu.